Tu tá nervoso, hein? Hein? Tá. Pera aí. Olha aqui, vem cá, você, Batista Lima. Toma aqui, ó. Tem até um bombonzinho pra mocinha, toma. Isso aí, mocinha. Tá comendo, mamãe? Meu Deus. Ela pegou só o bombom, deixa eu esperta. Pega o bombom, eu dou pro frente pro papai. Papai dá uma conferida. Tá bom? Beijo no coração de vocês. Tem salão de cabelo. Quem é que tá olhando ali? Eu tô aqui, mulher. Abre mais o portão, abre mais. Beijinho, solta o som. Em cima, assim, você tá aí no canto, vem pra cá, mulher. Tem brinde, tem coisa aqui. Tem cafezinho da manhã. Tem brinde pra você. Oi, cara. Tome. Você sabe, você já sabe que é mal pra mim, né? Foi mesmo? Tem dois profetas aí, dá uma conferida nos dois. Dá uma olhada na moto, tem um problema, traz pra cá, tá? Tem lava jato, a piscina, tudo é completo aqui, tá bom? Vem pra cá, Rafa. Vem pra cá. É, tia.